sua tia Penha, narra. Quê? Narra o vídeo. Conta pra sua tia Penha como é que é o seu avô dormindo, o barulhinho que ele faz. Mostre pra ela. Ela tá ouvindo. Continua. Como que é o nome do João Manuel? Não tem mais não. Pobre da Dona Rosa, o que ela tem que aguentar? Deixa eu ver. É, a mãe tá falando aqui, ó, a vovó tá toda boa, parece que é ela que tá aí. Já tá olhando já? Ah, Que ela bom. falou que ela tá aqui pra ver Tchau, as fotos, Penha. mostrando ela. Você viu nosso papai aqui? Tá morrendo de inveja, né? Então, mãe, agora ele sou eu. Hã? Ele falando com Ó a o Ramon, outra ó o cara. Ramon. Penha, ó o Ramon, Penha! Bota no olho. Cadê a Mili? Mostra a Mili pra tia Penha. Olha a Mili, Penha. Olha que linda que é. Olha ele aqui. Olha, Mili. Lambe a câmera da tia Penha, Mili. Lambe. Millie, ele vai te morder. É, Mili. O vovô João vai te dar um chutão que você vai sair vazada daí, viu? Ah, tá bom, que a Penha não quer mais ver a Mili. Ah, curiosa. Ah, eu vou acabar com o João, não tá nem roncando, mas não deixando, bem. Até o ronco dele aqui na Itália é mais tranquilo, viu? A mamãe vai querer que ele viva aqui na Itália agora. Beijo, minha irmã. Te amo. Tchau. Essa mãe. Tô muito feia, não posso me mostrar. Poverina. Não é Bom, que- desliga, cara. Mostrar o Kiko lindo. Basta. Basta que nós estamos indo fazer compra, agora nós vamos pro shopping, tá? Tchau, tchau, tchau. Tá, posso... Pode, tá? Desliga. Então, tchau. Fala tchau de novo. Vai tomar no cu, tá? Desliga. Fala em italiano. Vaffanculo. Vai, Ramone, fala. Vaffanculo, vaffanculo. Vai com mais raiva, Ramone, vai. Vaffanculo. Desliga, porque senão não vai caber mais nada aí. Não, só tirar. Depois dá pra converter o vídeo também. Ah, porque eu quero que a Penha veja o vídeo. Então, Ele já tá gravando ainda. Fala sério. Desliga essa porra, cara. então tá, vamos fechar. Desliga, depois a gente faz outro. 1, Tchau. 2, 3. Bom, 1, 2, 3. Feliz aniversário! Vai, Ravi. O resto faço eu agora, vai. Gostou? Basta. Basta que agora resolve. É isso aí, Tijão. E a Rosa não tá aqui pra comer um pedacinho desse bolo, né? Mas aí você vai comer pra ela, né? Olha, filho. Dá aí pra nós levar pra... Dá um pedacinho de bolo e o João vai levar pra você. Chegando aí você cobra. Se ele não te der, é porque ele comeu na viagem. Porque no avião eles não dão comida lá. Não. E se apitar, como é que fica? Hã? E se apitar outra vez? Se apitar, tem que Você chamar. vai preso, você vai preso. Você vai embora, o Ramon, você vai ficar aí. Já vai preso, é isso. A torta com creme de nocciola. Que delícia! E não sei mais o que, um monte de coisa, mas eu não lembro mais não. Sei que vai estar muito gostosa. Vamos ver o que vai dizer o João agora. Dá uma colherzinha ali. Hein? Come com a mão, não? Não. Ô mãe, como é exigente esse homem seu, viu? Deus me livre, não sei como a senhora aguenta. Rosa, não sei como você aguenta esse homem. Manda ele pra cá pra nós. Dai, que eu tomo conta dele aqui.
Então, só 20 dias, depois basta. Deixa eu pegar a colherzinha. O João tá ficando mais novo hoje. 83 anos, gente. Pensa se for uma coisa. Vou beber cerveja por Passar aniversário aqui na Itália. Passar aniversário aqui na Itália, não é qualquer um, não é qualquer um, não, hein, João? É verdade. Vim pra Itália passar aniversário, hein? Não é qualquer um, não, né? Não é não, velho. O ano passado foi lá em Trindade, Goiás. Tá vendo? Você andou tudo, João. Eu não andei nada, hein? Você vai na alma no comigo. Não, depois você come esse aí também. Deve estar mais Você vai na alma no tudo, hein? Tá doido, Passa hein? aniversário em Trindade, em Goiás. Obrigada. João! Aniversário em Olha o João da Goiás. semana. João da